Uma câmera na mão e muita criatividade. Esse era o requisito básico para concorrer ao Prêmio Maranhão Vídeo de Bolso, que está na quarta edição. O festival foi promovido pela Universidade Federal. Durante 2 dias foram analisados os trabalhos dos 43 selecionados entre 200. 3 minutos, um curta-metragem foi o suficiente para mostrar o talento dos concorrentes. Vídeos criativos, ideias inovadoras, possibilidades de todos os tipos. Mas a regra é simples, ou não? Colocar isso tudo em um curta-metragem de até 3 minutos. Esta é a ideia deste festival de vídeos de pequena duração. Bom, a gente viu já a primeira parte dos vídeos, os níveis, o nível das apresentações muito bom. A gente saiu daqui ontem já com uma boa impressão do festival, com bons trabalhos exibidos. A gente espera que hoje, então, o nível possa ser mantido ou até elevado. As produções de vídeos têm crescido no Maranhão. Um exemplo disso é o número de inscrições. Foram cerca de 200 vídeos, bem mais que o último festival, e 43 selecionados para a fase final. Caio concorre pela segunda vez. O que me motiva é eu gosto. O fato de estar fazendo, eu tenho umas ideias e eu acho que elas valem a pena, então bora fazer. Emílio Sagaz, apresentador do Culturama, também concorreu. Eu sou um curioso quanto ao cinema, né? E já fiz alguns cursos relacionados a isso, a montagem cinematográfica, tratamento de roteiro. E claro que eu tentei agora, né? Foi selecionado o vídeo e quem sabe aí vai ser premiado, na expectativa. Esta é a quarta edição do Maranhão Vídeo de Bolso. E o desafio é fazer um curta-metragem, contar uma história em 3 minutos. E foi isso que esse grupo aqui fez. Na verdade, o trabalho de vocês foi selecionado, foi o primeiro trabalho, é isso? Foi o primeiro trabalho, a gente teve a ideia, rapidamente a gente produziu o material e aí a surpresa veio, não é, com o trabalho sendo selecionado para esse festival. É o primeiro, e como você falou, porque ela também faz parte da grupo. Nossa equipe, né? Ajudou na edição, na ideia. Então, assim, para a gente foi essa surpresa e a gente está muito feliz. O primeiro trabalho e vem mais trabalho por aí, não é? Como a gente já vem discutindo, né? Aproveitar a oportunidade também para poder trabalhar no Guarnecê, que hoje foi o último dia da inscrição, e aproveitar as outras oportunidades de festivais no Brasil, para a gente mostrar nosso trabalho, mostrar um pouquinho da cara do Maranhão e do trabalho do Maranhão. Depois da exibição dos vídeos, a grande expectativa em saber qual é o vencedor. O jurado adianta o que é levado em consideração para a escolha. Bom, a criatividade é sempre importante, principalmente quando o realizador consegue resolver bem a questão do roteiro e de como ele vai executar isso a partir das limitações que o vídeo de baixa resolução te impõe. Então, como ele consegue resolver essas situações? Isso eu acho que é o principal e é o coração desse tipo de vídeo. Parabéns aos nossos colegas jornalistas aqui da TV Guará, a Adria Rodrigues e a Márcia Carvalho, que ousaram e participaram desse projeto. Ficou muito bom. Parabéns, meninas. E o primeiro lugar ficou com o cineasta Arturo Saboia, com o vídeo intitulado Passagem.